passe no inferno, monstro! Seu tolo, você não me escutou. Eu sei. Eu sou um tolo. Um tolo. Fique comigo, está bem? Perdão. Me desculpe. Desculpe. Eu sei. Você vai ficar bem. Está tudo bem. Direi ao nosso pai o que você fez aqui hoje. Eu não fiz isso por ele.